Olá, companheiros. Meu nome é Helena Maueza, sou militante do Partido da Causa Operária de Minas Gerais. Queria, por meio desse vídeo, declarar toda a minha solidariedade, todo o apoio ao companheiro João Jorge Pimenta, que vem sendo perseguido pelos bolsonaristas, esses que dizem que defendem a liberdade de expressão, os direitos democráticos, mas que na prática a gente vê que é só para quando eles falam o que eles querem ouvir. Enfim, o companheiro fez uma defesa da Palestina, do Hamas e de todos esses guerreiros que estão lutando pela libertação desse povo e vem sendo perseguido por isso, pedem a prisão do companheiro. E então eu repudio completamente essa ação dos bolsonaristas e declaro aqui todo o meu apoio ao companheiro João Jorge.